Deixa eu aproveitar que nosso vídeo tá filmando aqui. Deixa eu convidar essa galera pra noite. Hoje à noite o trenzinho vai estar aqui na Praça da Igreja rodando com o público. Na verdade a gente nunca rodou a noite assim com o público, né? Mas a galera tá pedindo, nós vamos fazer o passeio hoje aqui na cidade de Bairi. À noite a partir das 18h30 aí, né? O trenzinho amanhã já tá indo pra cidade aí de Várzea da Roça. Valeu? Então um abraço aí. E depois, Ribeira do Pombal, aqui também na Bahia. Vamos lá. Muito obrigado a galera de Bairi. Cadê o gritão aí? Come on.